Olá, tudo bem? Lula ou Bolsonaro? Qual dos dois tem mais desejo, mais gana, mais disposição para se sacrificar para ser presidente do Brasil? Este país tão corrupto, tão pobre, sem saúde nem educação. Qual é a atração? Há 200 anos, Dom Pedro I era o dono do pedaço. Mandava sem oposição. Vejam o que ele escreveu para o pai dele sobre esse emprego. Eu vou ler aqui no mestre Laurentino Gomes para não errar a citação. Peço a vossa majestade, por tudo quanto há de mais sagrado, me queira dispensar deste emprego, que seguramente me matará pelos contínuos e horrorosos painéis que tenho, uns já à vista, painéis é no sentido de cenários, que ele via, e outros muito piores, para o futuro. Era um visionário, enxergava longe. O futuro é onde estamos. Qual é a atração dessa presidência além de poder e dinheiro? Um mistério.